Bem-vindo ao canal Radar do Vale TV. Ainda não é inscrito? Então inscreva-se, deixe seu like e seja parceiro do canal Radar do Vale TV. O leiloeiro Paulo Pupo, de 58 anos, morreu em um grave acidente na BR-090, em Sertanópolis, no norte do Paraná. Paulo conduziu um veículo modelo Cruze e bateu contra um barranco às margens da rodovia. De acordo com o relatório divulgado pela Polícia Rodoviária Estadual, o motorista seguia para Ibiporã e, por causas ainda desconhecidas, ele perdeu o controle da direção, saiu da pista, o veículo capotou várias vezes e parou após bater em um barranco. Segundo a polícia, não há informação ou registro de outros veículos envolvidos. Após o acidente, o serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU, foi acionado, mas a vítima não resistiu aos ferimentos e morreu ainda no local do acidente. O corpo foi recolhido pelo Instituto Médico Legal, o IML, de Londrina. A polícia irá investigar as causas do acidente. O que teria causado essa saída de pista, seguida de capotamento e a morte do leiloeiro? Segundo informações, Paulo era leiloeiro há 32 anos, comandando martelo por todo o país em remates envolvendo matrizes e produtores de leite, além de pregões com gado comercial. Radar do Vale, compromisso com a informação.